close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. Fala galera, beleza? Canal Lost Prey na área com mais um vídeo de Farm Simulator 2017. Estamos aqui na nossa série na Fazenda Bacuri. Aqui desse lado aqui nós já comeu toda a serra, moleque. É, tá chavão. Chegamos aqui na Fazenda Bacuri aqui. Já são exatamente as 7h26 da noite, mano. Nossa, mano, tá bom de noite. Vocês é louco, tio. Vocês não é inscrito no canal, se inscreva e deixe seu like, tipo como? Tipo maroto, tá ligado? E vamos chegar aqui, vamos postar nossa silverada aqui. Eu vou estar lavando meus maquinários, né? Porque a fazenda agora tá meio avante, tá meio, né, sem nada, sem plantar ainda. Eu vou estar preparando as terras eu mesmo, né? Tá ligado, tio? Ei, tá louco? Vamos encostar aqui já nosso uniforme aqui da Jandir aqui. Vamos dar um banho no bicho aqui já, tio. Tem pesadão do bagulho, né? Vamos encostar o danado aqui já. Tá lavando todos aqui, velho. Não vai lavar todos. Todos, mas vocês sabem que é todos. É todos, velho. Tá lavando aqui, né? Mas aqui foi o pedido do Matheus aqui. Cara, moto tipo do como? Tipo do lado da minha casa, tá ligado? Moleque, é pesadão. Vocês não esquecem de se inscrever no canal Mauro Júnior, que eu tive participação lá no último vídeo agora, tá ligado? Gravei com um moleque e né, tá tipo como? Né, tá tipo foda, tá ligado? Vocês vai lá, se inscreve, tá aí na descrição. Se inscreve no canal Lost Game, Louco Game, HMGM. HMGM é tipo quase meu segundo canal, tá ligado? Então vamos que vamos, mano. Batendo aqui aos rumos ao mil inscritos aí, né? Vamos lavar só a rodinha da sua tia, ou do uniporte aqui, tá ligado? Vamos lavando aqui. É, como que assim, não pode ir muito longe? Eu vou tanto que eu quiser, tá ligado? Fiz um mademinho. Vamos bater uma rodinha aqui na rodinha da sua tia, do uniporte aqui. 440, 45 aqui. A roda aqui sempre suja mesmo, né, velho? Aqui, a nossa fazenda aqui não é feita, né? Vamos guardar aqui. Já vamos guardar o uniporte no lugar certo, né? Nossa, mano. Vamos lavar o uniporte aqui já no lugar certo. Vai ficar pesadão, né, velho? É, tá meio de noite aqui, mas bater um banho aqui nos maquinários é bom, né? Faltou aquele sor. Aquele sor lá ia ficar bem melhor, né? Mas é que esse palanque não tem espírito. Se deve tentar ferrar. Vou pegar aqui nosso case 340. Vamos catar já essa plantadeira nossa aqui, que nós já vai dar um banho nela também. No meio junto, né? Vamos desdobrar ela. Pra nós lavar certinho os carrinhos, né, tio? Vamos só encostar aqui. E vamos que vamos, né? Deixa eu sair aqui. Já dá um banho na bicha aqui. Tá doido? Pra lavar certinho aqui os carrinhos aqui, ó. Meio pesado do bagulho. Essa fazenda tá chavona. Vou estar comprando um trator da Jandir, galera. Pra ter uma semeadeira dessa daqui da Jandir, ó. Tipo essa daqui. Nossa, vai ficar chique, velho. Vou comprar a maior que tem lá, o cara me ofereceu. O cara lá da venda lá da Jandir. Da Jandir, tá ligado? O cara me ofereceu uma desse tipo mesmo modelo, só que da Jandir. Ficou bem melhor, daí duas dessas daqui. Tratorzão pra arrastar aquela bebê nossa ali. Ah, tá pesado. Trazendo logo nós vai estar trazendo, né, velho? Até o maguinho aqui, nosso case aqui, Magno 340.
É só a cor daquela case ali, velho. Então aquele cabelo nosso. Vai ficar 3 e meio dia lavando. 3 e meio dia. Que bosta foi essa? Aguinha aqui, né, velho? Chavona. Ah, lavar a rodinha aqui da sua irmã, da case aqui, da tratadeira da case aqui. Mas aqui é a 2330, essa daqui, essa minha dedo. Aqui um vivo aí, tá. Tá procurando a nossa playlist aí quando nós comprou ela, né, velho? Só. Vamos dobrar aí, tia. Não dá pra entrar aqui dentro da série aqui, da sede aqui, não dá pra andar com você aqui não. Você é mancado. Não dá não. É louco. Você é maior que o chifre do seu irmão, da maior que o chifre do boi aqui da fazenda aqui. Você é louco? Dá. Jamais. Encostar ela aqui, ó. Tem bastante garagem, mas eu gosto de deixar ela aí, vai ser ali que ela vai ficar. Só guardar o bichão, porque a rodinha aqui do pênis Walter já tá suja de novo. Levar aqui a carreta, tá, né? Carreta ali de semente nem compensa, né, velho? Que na lavar logo logo eu vou ter que ir transportando de novo. Eu vou lavar o cavalinho aqui. Eita feio. Lavar o cavalinho aqui, ó. Nossa, esse H540, né? Dá um banho meio chave nela aqui, ó. Lavar as rodinhas pra ficar bonitinha. Depois mandar o vagabundo aqui e pulei a roda da 540 aqui pra ficar chavona, né, velho? Nossa, bichona de alumínio aí, mas precisa dar aquele trapinho, né? Aquele trapo aí, ó, pesadão, né? Lavar, jogar água dentro do escape aqui, olha, pra ligar, vai soltar aquela fumaçona chave. Vamos voltar pro lugar. Vou voltar pro lugar porque tem um silverado. Ixi, esse trator aqui, esse Valtra BH nosso aqui, 180, o bichinho tá sujo, hein? Pensa no trem sujo. Nem o cu daquele cachorro que faz 3 anos que esfrega no chão pra dar aquela limpada. Não tá tão sujo igual esse Valtra aqui não, velho. Tá louco. Dá aquela lavada aqui, uma enxavona aqui, ó. Lavar o teto, né? Lavar aqui a parte hidráulica aqui dele aqui, ó. O terceiro ponto, né? Aqui tem um vazamentinho de óleo aqui, ó. Aqui nesse comando aqui, tá ligado? Mandar arrumar, tem que levar lá na hidrola lá, mano, pra arrumar. No câmbio é bombas, sei lá onde, acho que vai com hidráulico. Não sei se esse tipo de cor conhece aqui, porque é perto da cidade, não conheceu os outros não. Porque eu travei uma nelas também. Vamos bater aquele banho chave pesadão, né? Ó, ó. Eita, tudo. Eita, easy nossa. Vamos aqui. Aí, ó. Guardar aqui, já guardar o bicho pra dentro, hein? Ó, o bichão tá bonitão de novo, hein? O bichão tá chave, hein? O bichão tá bonitão de novo, hein? Ixi, a nossa Bobcat, aquela sua irmã que faz aquele boquete. E vamos andando pela rua, vendo aquela irmã fazendo aquele tipo na rua. Vamos. Eita! Diz Maria. Vamos lavar a bobiquete aqui do Matheus, tá ligado? O Matheus Ola trabalha nela, né? Tem que dar aquela lavadinha aqui, ó. O bicho tá aquela terra pernagem nervosa aqui nas minhas datas. Então vamos dar uma lavadinha aqui na JCB aqui. Vou tá trocando, velho. Vou tá trocando de bobiquete aqui, ó. Vou colocar aquela com roda de esteira aqui, ó. Ó, aquela com roda de esteira, tá ligado? A de esteira fica mais bonita, tá? Bonitona. Vamos achar outro tipo de garagem pra colocar, pra não ficar atrás ali, né, velho? Tanta garagem nesse lugar, tá deixando o bagulho pra fora ainda, velho. É mal
Porque qualquer lugarzinho ele cabe, tá ligado? Ó, se eu for colocar nesse pé de rabo aqui, ó, nesse lugar aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. Aí, ó. Colocando aqui, vamos colocar aqui atrás, aqui, ó, pra ficar mocadinho, ó. Vamos colocar aqui, ó. Ninguém vai achar. Mas quem que acha? É difícil, hein? Lá, vamos lavar a nossa jantezona aqui. Só que agora aqui. Vou deixar as colheitadeiras meio por último. Vamos lavar nosso Ford aqui. 7630, da série 100. Tá com a nossa Santa Isabel. Mais uma grade da Santa Isabel nossa aí. Dar um banho na bicha também. Trabalhou muito, né? Tá vendo? Nivelando nossa terra aí, ó. Grade niveladora da Santa Isabel. Tá tudo aí, ó. Lavar a rodinha aqui dela aí. Nossa, 7630, velho. Então, por que eu fico apaixonado? Ainda mais com essa série 100 aqui. Bonito pra caramba. Aí, ó. Vamos lavar a pá aqui. Carregou bosta do seu. Carregou bosta. Só faz aquele turno. Nem pra ter muita água aqui nessa parte, tá ligado? Vamos subir aqui, ó. Fazer mais bonito. Fazer mais bonito aí, ó. Lavar aqui em cima aqui, né? Aqui aquela aguinha. Pra salvar pro nós. A pá aqui não tem muita função de lavar, porque a gente tá usando ela muito aqui. Por causa dos gados, essas coisas, hein? Então. Vou só arrumar um lugar pra. Mas que porra foi essa que eu fiz, doido? Cheguei a mover tudo aqui. Cheguei a mover tudo. Eu bati, movi tudo, tudo, tudo. Tem mais duas grades de Santa Isabel pra lavar ainda. Elas ficam aqui debaixo aqui dessas árvores. Aqui. Vou marcar o rastro dessa daqui também. E, ó. Uma fica aqui. Eu já lavei. Aqui também. Mas só tem mais uns implementos para lavar. Vamos tirar nossa queijo aqui. Lavar a pizza primeiro. Ainda tá a plataforma aqui de soja. Soja de trigo. Tanto faz. Tá plantando um canto de cevada aqui. Vou fazer isso, cara. Vou plantar um cantozinho de cevada. Eu nunca fui de cevada com ela. Né? Vou ficar bem pertinho aqui, ó. Como aqui não, velho? Vou maquinona aqui, lavar. Tava vendo a plataforma aqui. Tá bonito, hein? Ó. Tá bonito demais, velho. A bichona tá bonita. Essa queijo aqui. Eu tava até pensando em vender ela. Mas não sei, galera. Qualquer coisa vocês deixam no comentário aí, velho. Pensando em vender ela. Porque sei lá, a gente. Bastante equipamento da Case da Jandir, né? Vou postar aqui pra me tirar aquela plataforma da Jandir ali, velho.
plataformas de mídia foi quase usada, então não tem nem necessidade. É meio desnecessário lavar elas. Lavar nossa Zandir QS680. É bruto, hein? Pensando na Jandir bruta, galera. Você tá fazendo, comprando outra, tá pensando em vender aquela queijo ali, tá comprando outro desse Nike aqui. Só tem evoluções diferentes. Aqui. Ela não tem lona na caçamba ali tal, e ela é pneus, né? Eu tava pensando em comprar aquela aqui em esteira aqui, ó. Guarda essa roda aqui, comprar aqui em esteira. Sem mancada, lavar. Nossa, ia ficar bonito, hein? Vamos lavar a parte de trás dela aqui. Vamos lavar a plataforma. E ela tem a plataforma que dá pra você engatar. Pra você andar em asfalto. Mais bonito, né? O bichão tá lavadona. Vai enxavar os aqui. Aqui vamos, salve a todos aqueles também que estão assistindo o canal. Muito obrigado pelos 830 inscritos. E vamos que vamos, né? Logo mais nós tá 1K aí, velho. Roda, o pneu não tem jeito, galera. O pneu vai ficar sujo. E vou estar colocando elas na garagem, né, velho? Depois, né? Vamos desengatar isso aqui. Tá lavando aquela bazuca ali. Lavar nossa bazuca. Lavar, né, velho? Essa bazucona aqui. Eu tô trocando de bazuca também. Vou estar pegando uma grandona, velho. Tá meio desnecessária essa daqui. Essa bazuca aqui, ó. Ela é meio desnecessária. Muito pequeno por pouco. Por muito serviço, né? Vou estar pegando uma grandona logo, logo. Vou estar trocando aí. Vai ter mais uma água aqui, nosso. Meu Holland Farde 7630 série 100. Vou guardar ela de novo lá. O que, que mais nós temos que lavar aqui? Essas plantadeiras eu vou estar usando. Não sei se eu vou lavar agora. Não sei, vamos. Vou tomar água também, né? Pra aproveitar. Vamos guardar essa na garagem também, né? Aí, ó. Tirar o Thunder aqui. Até a água. Vamos guardar tudo na garagem, era, né? Bater a água aqui. O Thunder aqui que engata as duas plantadeiras 11-11 da Jandir. Tá aguinha aqui nele também, né? O bichinho também é filho de Deus, né? Vamos guardar na garagem. Eu tá guardando as plantadeiras na outra garagem ali, ó. Vizinho!
Encostar o bicho aqui. Aí, ó. Pegar uma por uma aqui, agora lavar. A grade é meio desnecessário lavar, galera. Nem precisa lavar, porque se lavar, eu tô usando diretão, ó. Diretão, ó. Que chave, velho. Ficou diretão aí. Que porra é essa? Lavar essa daqui. Dá uma lavada. Bonitona nessa plantadeira da Jandir 1111. Lavar bastante essa caixa de adubo aqui, onde fica adubo. Não ferruja tudo. Vamos de boa. Vocês gostiam daquele manequim challenge ali, ó? Todo mundo tava falando. Não vai caber nessa garagem aqui não, velho. Acho que nessa daqui é caro. Se eu for devagarinho aqui, ó, colocar de ré, cara. Aí, ó, tirei tinta aqui do pilar, ó. O pilar aqui chegou a ficar faltando tinta. Aí, ó. Colocar uma aqui, dar um banho na outra. São exatamente que hora? 7h47 da noite, velho. Você é louco, tio. 7h47 da noite, o cara tá aí, ó. Lavando os maquinários, deixando tudo limpo. Na fazenda, logo mais, né? Vai usar muitos ainda, né? Ó. Deixar os bichos aí preparados, né? Lavar bem essas daqui também. Lavar os carrinhos aqui. Lavar bastante a parte do adubo. Que a parte do adubo, se caiu o adubo aí, ó. Nossa plantadeira aí, ferruja tudo, né? Lavar bem bonitinho aí. Tomar uma jogadinha de água aqui nossa pá carregadeira aqui, que é a nossa Ford. Levar essa daqui lá também, né? Sai daí, ô Galizeco. Os funcionários tudo na casa, tudo dormindo. Ou saíram. Você deve ter saído pra balada, esses aí. Quem quiser fazer uma jogatina aí comigo também, ó, só deixar nos comentários, né? A gente pode estar jogando aí com os inscritos aí. Que nós é fada, né, moleque? Agora nosso forge aonde? Forge não pode ficar aqui não, nosso forge tem que ficar lá, ó. Que ele é de passar veneno, ureia, tudo que fosse, foda-se. Tá usando o bicho até pra arrastar aquela bazuca. Quer ver? Comprar uma maior. Vender essa daqui e comprar uma maior. Quero ver. Guardar a máquina dentro da garagem. Primeiro eu vou fazer o seguinte, né, velho? Tirar essa plataforma da Jandir aqui no chão. A da 15, ela não tem rodinha, mas essa daqui tem, velho. Vou tirar ela do chão, tá ligado? Ela já fica mais. Deixar ela na roda aí, velho. Já alivia bastante de poder descer.
Tem que fazer umas coisinhas de madeira para colocar elas em cima. Os pallets aí, arrumar. Tentei uns pallets aí para vender aí. Fala aí, galera. Case aqui também, deixar na garagem. E vou embora, né? Os equipamentos todos limpos aqui. Partiu pra casa. E tudo. Os funcionários estão com o 13º no bolso. Tem que pagar a última parcela pra eles. Paguei só uma ainda, né? Então, podia pagar a segunda aqui, né? Vamos aqui, né? Pegar nossa silveradona aqui, bater uma aguinha pra ficar chavosona também, né? Deixar tudo limpinho. Bati só no importe, galera, porque ele usou um veneno meio forte, hein? Tava usando nele. Handap. Se eu fosse passar em outra coisa aí que eu vou passar, é perigoso matar. Vou tá. Então, vamos botar uma aguinha na nossa silveradinha aqui também. Que a bichinha também é filhinha de Deus, né? Deixa eu abrir a tampa de trás aqui. Aí, ó, abri a tampa de trás. Até a aguinha na bicha aqui. Vamos lavar a bicha aqui. Aí, ó, lavar aqui. Na carroceria. É, a carroceria aqui tá pesadona aí. Carreguei uns estrumes aí nela, então. Lavado, se eu chegar em casa, vou tá comprando uma caminhonete nova. Porque esse verado aqui eu vou estar tá deixando na fazenda aí pros funcionários aí. Penisval, Vagisnil, Vagisbundo e pro Penisvildo. Tudo usar aí pra aproveitar as coisas pra eles fazerem aí. Pra eles usar ela. Vou colocar aí, desligar a maquininha barulhenta, tio. Então é isso aí, galera. O vídeo de hoje é isso aí. Se vocês gostou, deixa aquele like. Se vocês não gostou, deixa do mesmo jeito. Se vocês não é inscrito do canal, se inscreva e deixa aquele like tipo como. Tipo, pesadão, beleza? E é nóis. Falou, tamo junto, galera. Vamos embora aqui. Nossa, faltão aí. Fui.